quero atirar frente. Foi eu que tô canto, no sabonete. Quando você vai no sabonete, quando você tá no sabonete, o Ricardo paga 80 conto. O Ricardo paga 80 conto. Quando você paga no sabonete, quando você paga no sabonete, o Ricardo paga 80 conto. O Ricardo paga 80 conto. Pensou que era máquina digital, abriu a sacola, batia animal. Canto essa música em sua homenagem, pra área que não vire uma sacanagem. Quanto você paga no sabonete?